aqui os switches do Fizz. Esse foi o resultado final, né? Acabei de ver, vocês acabaram de ver aí. E cara, eu gostei demais, demais. Não atrapalhou o RGB, tá perfeito aqui, né? O som ficou muito agradável, muito agradável. Eu vou gravar aqui pra vocês verem já já. E eu recomendo muito, muito mesmo. Ainda tem alguns switches azuis aqui, ó. E algumas teclas, não deu pra trocar tudo, entendeu? Só vem 45 e esse layout aqui é 45, 60%, 60 teclas. Mas mesmo assim as principais teclas estão trocadas e, cara, valeu muito a pena, muito a pena. Eu tava pensando em trocar de teclado e agora com esse som mais agradável eu tô pensando duas vezes, entendeu? Eu acho que não vale tanto a pena assim pegar outro, entendeu? Talvez mais pra frente, quando eu quiser outro tipo de layout, 75%. Mas ficou bom demais, cara, ficou bom demais. Agora vamos fazer um teste de som aqui antes e depois, né? Do Altemo Blue e agora desse Akko Matcha Green.